Boa tarde, eu sou o professor Pelisson, Luiz Augusto Pelisson. Eu vou falar hoje sobre a disciplina de infraestrutura de redes de computadores. Então, para começar, a gente precisa saber da importância que é a questão da infraestrutura. O que, na verdade, é importante a gente saber sobre como projetar uma infraestrutura? Acontece que boa parte das pessoas se preocupam apenas com, muitas vezes, com a questão dos ativos de rede. Então você tem equipamentos caríssimos, que são os roteadores, switches, mas esquecem, às vezes, ou até negligenciam por não conhecer as normas da BNT sobre as questões do cabeamento. E o cabeamento é uma das partes mais importantes, porque você não pode substituir com a mesma facilidade que você troca um equipamento que é um servidor, um switch, né, com a mesma velocidade. Então, eu diria para vocês hoje que você substituir um ativo de rede, você tem, claro, é um elemento muito caro, muitas vezes, né, não é tão simples, mas é o trabalho manual, braçal, né, você consegue resolver, se não em 2 dias, né, no máximo 3 dias, no máximo você consegue levantar um novo servidor, substituir um switch, né, até rearranjar a rede de alguma maneira. Mas o cabeamento não é tão simples assim. Então, geralmente os cabeamentos ficam nas instalações por mais de 5 anos, e até mesmo a norma da BNT, né, ela preconiza que você tem que ter um horizonte de 10 anos quando se faz o projeto de uma instalação de infraestrutura. Então, a nossa disciplina foca essa questão da norma brasileira, né, que é baseada em normas internacionais, é a norma 14.565 da BNT, e nós começamos, né, primeiramente já discutindo na disciplina a questão do conceito do cabeamento estruturado. O que é cabeamento estruturado? Cabeamento estruturado é toda a infraestrutura de rede, de cabos metálicos e óticos, que atenda às necessidades iniciais e futuras de telecomunicações. Ou seja, hoje você tem voz e dados integrados, né? Não existe mais aquele conceito de você ter separado isso, até mesmo porque toda comunicação de voz, seja até mesmo por seu celular que você usa no seu dia a dia, é toda digital. Então, toda comunicação já é basicamente digital, né? Então, a ideia é realmente você ter integrado esses sistemas. E essa tendência, né, que só vai aumentar daqui para frente, onde você vai ter instalações comerciais, edifícios comerciais, voz e dados integrados no mesmo sistema, né? Então, quando você fala de cabeamento estruturado, você está falando de tanto rede de dados como do sistema de telefonia. E, além disso, uma coisa que faz parte do sistema de dados, que as pessoas nem sempre associam a isso, mas é o sistema de segurança. Hoje, as câmeras, alarmes, todas elas são gerenciáveis por computador. Então, você tem controle de acesso a instalações, né, seja laboratórios, seja ambientes, na verdade, controlados. Você tem tudo isso através de processamento de dados, que são, né, no sistema integrado. E, necessariamente, você tem que ter o cabeamento necessário para isso. Então, tem que ser previsto. Tá? Então, eu diria para vocês que a questão do cabeamento, né, ela tem uma história interessante, porque até muitas das tecnologias que a gente usa hoje, elas vieram da telefonia. Então, quando a gente fala assim, porque é voz e dados, né, parece meio estranho, porque a voz parece que está se integrando apenas agora, recentemente, ao sistema de dados, e você tem tudo digital somente agora. Mas, na verdade, se a gente pensar na história do computador, boa parte do sistema das redes de computadores evoluíram da telefonia. E é por isso que você tem, quando a gente fala de cabeamento, alguns padrões que vieram das grandes empresas de telecomunicações que eram dos Estados Unidos, que é a Bell e a AT&T. Né? Então, você tem na própria BNT 2 padrões de conectorização, por exemplo, que são, né, válidos até hoje, por uma questão, não existe um único padrão de conectorização, você fala dos conectores, aqueles que você tem no cabo de rede, que são o padrão 568A e o padrão 568B. Ambos são válidos, na verdade, e ambos vieram da telefonia. Então, se a gente começar a olhar o cabeamento, a disciplina é muito interessante, porque está ligada à história e à evolução, na verdade, das telecomunicações, né? Então,
A gente pensa no cabeamento como a questão do computador apenas, mas a telefonia está integrada desde o princípio, né? E quando a gente fala de cabeamento, a gente, né, usa até hoje uns sistemas, né, já que estão praticamente superados. Talvez a gente venha um dia falar, puxa, pensar que alguém usou daquela forma, né, antigamente. É, os acessos discados, por exemplo, ainda são usados até hoje em dia, né? Então, se você pegar certas regiões da, né, da região metropolitana mesmo de Curitiba, você ainda não tem a internet de banda larga, então, para toda a população. Então, muita gente ainda, principalmente em regiões mais afastadas dos grandes centros, eles ainda utilizam uma internet até mesmo discada. Então, hoje ainda existem provedores de serviços que oferecem essa conexão. E por que surgiu essa questão, então, que a gente é mais popular hoje, é a questão da DSL? É a prova de que a telefonia está integrada com a questão dos dados, é que a DSL é uma prova disso, né? Você tem o cabeamento que já existia, a infraestrutura de telefonia, então lançar cabos é uma coisa cara, né? Parece, não, mas o cabo é uma coisa barata, né? É barato, relativamente barato, mas lançar cabos nos postes, né? Fazer uma infraestrutura, até mesmo escavar, né? Fazer cabos enterrados, é uma coisa muito cara, muito trabalhosa. Então, na verdade, não é o cabo em si que é caro, mas o lançamento da infraestrutura é uma coisa cara. Então, quando você fala da DSL hoje, a DSL é uma maneira de você aproveitar uma infraestrutura que já existia da telefonia. Então, essa grande sacada que as operadoras de telecom tiveram, né, a partir dos anos 80, principalmente, que viram que já tinha uma infraestrutura instalada e, em vez de você modular o sinal, que era o acesso discado, você poderia separar o sinal, né, por frequências diferentes, então você teria voz e dados em frequências diferentes e um interferiria no outro, você usaria o mesmo canal para transmitir, né, dois sinais diferentes. E aí surgiu então essa questão da DSL, cuja sigla tem um significado, que é assinante da linha digital assimétrica, né? Então, por que assimétrica? Porque na verdade a velocidade de download é diferente da velocidade de upload. Geralmente a velocidade de download é muito maior do que no outro sentido. Hoje, as novas tecnologias permitem, né, a DSL foi criada nesse, na verdade, com esse perfil aqui, né, o sistema que foi implantado aqui no Brasil, era assimétrico, mas já existia naquela época sistemas assimétricos, né, a velocidade de upload era a mesma velocidade que você tinha de download. Então, é claro que a velocidade de download, para a maioria dos usuários, é o que importava, porque você baixa, na verdade, aplicativos, né, instala programas e assim por diante. É aquilo que mais demanda na sua conexão do dia a dia. Mas a velocidade de... na verdade, é por isso que era importante a de download, né? Mas é claro que existiam já variações da DSL. Então, a DSL é uma dos sistemas chamados de XDSL, que é um complemento, na verdade, é um conjunto, e você tinha, inclusive, upload, né, um sistema que não tinha no Brasil. E é claro que depois vieram novas tecnologias, né, VDSL, que era alta taxa de transferência de bits, mas tinha uma série de limitações, você tinha que estar perto da central telefônica para poder utilizar, né, então você tinha que ter essas instalações próximas, porque a degradação do sinal era muito alta. Então, não podia ter, né, essa questão de distância, era muito importante. E quando a gente fala, então, de cabeamento estruturado, a gente começa a falar, então, da questão de você organizar os cabos, né, de você ter uma... A norma surgiu exatamente para você regulamentar isso. Porque nos anos 80, né, eu mesmo participei, eu trabalhava com informática nessa época, já no... em meados dos anos 80, mais ou menos, e a coisa não tinha ordem nenhuma, você não tinha nenhuma norma, então era basicamente você ligou os fios, na verdade, e funcionou, tá valendo. Mas o que tem, por que tem a norma então? Para garantir que aquilo que você está fazendo vai ter uma garantia de funcionamento, né? Então a norma vem no sentido de que regulamentar, né, procedimentos para que você construa uma rede e que a sua rede não seja o problema, né? Se tiver algum gargalo, na verdade, na instalação, não será a sua rede, né? Então, e a rede cabeada, apesar de muitas vezes ser negligenciada a segundo plano, o pessoal sempre se preocupa em quando vai
fazer o levantamento da instalação de um novo, né, projeto de rede, pensa sempre nos ativos de rede, mas não pensa no cabeamento. Mas o cabeamento é o mais importante, porque tirar cabos que estão instalados dentro de dutos, passar os dutos, arrancar os cabos, você não, aquilo que é o provisório acaba ficando definitivo, porque é muito difícil você substituir o cabeamento. Né? Muito mais difícil que você pegar um servidor, claro que é muito caro um servidor, mas é o trabalho, é a mão de obra para você arrancar o cabeamento. E depois que a rede está instalada, você não pode simplesmente chegar para uma série de usuários e dizer assim, olha pessoal, eu preciso parar toda a rede que nós vamos lançar cabeamento novo. Não tem mais como fazer isso, você tem que fazer em paralelo. Então você imagine que você tem uma rede que você não pode desligar, que é a grande realidade de boa parte das empresas, né? E você precisa atualizar o cabeamento, não tem como fazer isso, você tem que passar todos os dutos de novo, você tem que passar todos os cabos de novo, para que num momento, né, oportuno você consiga fazer a transição de uma rede para outra.